Jesus é convidado para ir à casa de Levi, e enquanto ele estava sentado à mesa, chegaram muitos publicanos e pecadores, e sentaram-se juntamente com Jesus e seus discípulos. E depois disto saiu e viu um publicano chamado Levi assentado na recebedoria e disse-lhe: segue-me. E ele, deixando tudo, levantou-se e o seguiu. E Levi lhe ofereceu um grande banquete em sua casa. E havia ali uma multidão de publicanos e outros que estavam com eles à mesa. E os escribas deles e os fariseus murmuravam contra os seus discípulos, dizendo: por que comeis e bebeis com publicanos e pecadores? E Jesus, respondendo, disse-lhes: não necessitam de médico os que estão sãos, mas sim os que estão enfermos. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. Jesus permitia que publicanos e pecadores viessem ao seu encontro, mas ele sempre os convidava ao arrependimento e à conversão sincera. Muito diferente do que faz o Papa Francisco, que recebe vários tipos de pecadores, de preferência aos mais influentes. E em momento algum pediu para que se convertessem. Pelo contrário, o Papa Francisco é contra o proselitismo e fala que um católico não deve tentar convencer pessoas de outra religião a se converter ao catolicismo. A evangelização não consiste em fazer proselitismo. Mas devo fazer força para convertirlo? Pero devo esforçar-me por convertirlo? Voy a convencer a otro que sea católico? No, no, no. Vas a encontrarlo, es tu hermano. Eso basta. Vou mostrar para vocês alguns amigos do Papa Francisco, que são muito cordialmente recebidos no Vaticano. Além desses, ainda tem muitos outros, todos da ala esquerdista, mas não vou mostrá-los agora, para não alongar o vídeo. Vocês viram quais são os amigos de Francisco, mas agora vou mostrar para vocês os inimigos de Francisco, aqueles que o incomodam. E por que eles o incomodam? Porque eles seguem a imutável doutrina de Cristo e o verdadeiro magistério da Igreja. Vou mostrar apenas alguns exemplos. Carlo Maria Viganò, arcebispo da Igreja Católica, disse: como bispos, não podemos ficar calados. O nosso silêncio constituiria uma conivência e cumplicidade intoleráveis com aqueles mercenários que, abusando de um poder usurpado, negam a Cristo e entregam as almas ao inimigo da raça humana.
Além do arcebispo Viganó, ainda tem vários outros verdadeiros discípulos de Cristo, que seguem a tradicional e verdadeira doutrina católica, e não compactuam com as novas ideologias de Bergoglio. A esse tipo de pessoa, o Papa Francisco normalmente não recebe no Vaticano. Disse Jesus: os sãos não necessitam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores ao arrependimento. É isso que o Papa Francisco deveria fazer: chamar as pessoas ao arrependimento e à conversão. Mas isso ele não faz.